Vem lá pra B. Bora entrar portão aqui. Spike no chão. Inimigo abatido. Último jogador vivo. Tô ligado, você tava fazendo um barulho. Resta um inimigo. Tá fundo. Restam 10 segundos. Ô, mas eu não smoke agora não, viado. Tô aqui colado aqui. Me dá res como? Treine mais pra você. Sua missão não acabou. Mano, é isso. Oh, vai ser C4 lá. Ah, mano, eles viram C4 pegaram aqui. Descanse. Recua, recua daí, ô Razer. Dá uma cura aí, tem cura não? Não. Vem meio com vocês aí o banheiro, velho. Vai vir em base não. Volta, Brim. Volta, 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 Brim. Vamos pra B, vamos pra B, vamos pra B. Vem pra B, ô Brim. Vem pra B. Spike no chão. Mais um na esquerda, no fogo. Tô com a Spike. Os caras tão jogando. Spike no chão. Último jogador vivo. Removido. Último inimigo eliminado. Tô com a Spike.
Esse é o aí, velho. Tem arma meio, velho. Tem arma meio. Resta um inimigo. Mano, esse tinha rushado bem, velho. Vem aqui. Vem aqui. Tá meio, meio, meio. Direto pro necrotério. Puxa no. Era uma bomba. Pode passar por ele, cuidado. Sua missão não acabou! Chuva de fogo! Te curando. Inimigo à vista. Inimigo devastado. Lá vai fogo! Ao pó voltado. Eu não sei. Parede erguida. Inimigo avistado. Segura isso. Não. Comendo 3D, comendo 3D. Vem aqui. Tira, cara, tira, cara. Resta um inimigo. Variável eliminada. Barreira criada. Spike plantado. Inimigo. Ele vai pegar arma, vou tentar feed. Ó, beleza. Acho que tá os dois lucros. Consegue dar a volta? Peraí, nossa! Peraí. Ah, foi mal. Gastou 30 segundos. Foi. Último jogador vivo. Acho que era aquele robô, cara. Gastam 10 segundos. Resta um inimigo. Ah, não, reporta ele, cara. Ele já não tá matando mesmo, cara. Cara, desiste, ele joga certeza. Parede erguida. Pera aí, tá ruca aí, tá ruca aí. A rista de. Eliminado. Inimigo à vista.
Chuva de fogo! Ah, ele comeu, moleque retardado. Vai ser aqui. Lá vai fogo! É melhor fugirem. Cara, ele tá muito miado, velho. Tá muito miado. Um de vida, um de vida, um de vida. Um tira e morre, um tira e morre. Boa. Spike plantada. Vitória dos atacantes.